sagrada. Vem trazendo alegria, vem levando, vem curando. E traz a purificação. Água sagrada. Vem trazendo alegria, vem limpando, vem curando e traz a purificação. Água sagrada. Água sagrada, vem trazendo alegria, vem limpando, vem curando e traz a purificação. Água sagrada. Água sagrada, vem trazendo alegria, vem limpando, vem curando e traz a purificação. Água sagrada, vem trazendo alegria, vem limpando, vem curando e traz a purificação. Água sagrada. Água sagrada, vem trazendo alegria, vem limpando, vem curando e traz a purificação. Água sagrada, vem trazendo alegria, vem limpando, vem curando e traz a purificação. Água sagrada. Viva água, viva vassa, viva ampa, viva water. Tchau, tchau, tchau. Ai, God. Look at that. Okay,